A Caoa vem trazendo boas notícias para o segmento PCD em 2024, né? Está numa tendência aí de liberar versões mais acessíveis para que o público PCD consiga usar os benefícios fiscais na compra do seu carro, né? Ter carros mais acessíveis. E em março, a gente tem outra novidade aqui da montadora. Dessa vez fica liberado para você o Tiggo 7X, um carro super completo de equipamento. E vamos ver como que ficam as condições para você, se está valendo a pena. Essa nova oferta da Caoa me acompanha logo depois da vinheta. O consultor PCD atende todo o Brasil. Somos seu parceiro dedicado em isenções, tornando a compra do seu veículo mais acessível. Nosso time tem uma vasta experiência na isenção de IPI, ICMS, PVA, rodízio e todos os benefícios da pessoa com deficiência. Nossa equipe simplifica o processo, guiando você desde a documentação até o final de toda essa jornada. Nos chame no WhatsApp, tire suas dúvidas, faça um orçamento sem compromisso e descubra como nós podemos facilitar esse processo, garantindo a melhor experiência possível com o consultor PCD. A Caoa Chery continua criando versões mais baratas dos seus carros, a mesma coisa que ela fez com o Tiggo 5, né? Ela lançou o Tiggo 5X Sport, contemplando todas as isenções para PCD, no preço público ali 115 mil, né? Aí aplicando os benefícios fiscais, caindo para menos de 105 mil reais. Seguindo essa mesma linha, ela lança o Tiggo 7X Sport, ou seja, ela reduziu um pouco os equipamentos do Tiggo 7X e nomeou a versão como Tiggo 7X Sport, com o objetivo de dar uma enxugada no valor público do carro para liberar ele de uma forma mais acessível para você PCD. Então ficou bem mais competitivo o carro, né? O Tiggo 7X, só para você entender, ele é um SUV médio, tá? Ele não concorre com modelos como T-Cross, Tracker, Renegade, mas que ele concorre com Jeep Compass, Volkswagen Taos, Corolla Cross, tá? Porque ele não é um SUV de entrada, tá? Já tem mais equipamentos, é um SUV bem maior, enfim. A Caoa tirou aqui desse carro 35 mil reais de uma versão que se chamava Pro Max. Então tirou 35 mil reais da Pro Max, removeu uns itens de série e nomeou a versão como Sport. O preço público dessa versão ficou em 134.990. Então, só a redução do preço público já é gigantesca, né, pessoal? Esse carro que ele vinha, tá? Equipado com motor 1.6 TGDI de 187 cavalos e ele tinha um câmbio de dupla embreagem. Agora ele perdeu esse motor nessa versão Sport. Ele recebe o mesmo motor do Tiggo 5X, que é o 1.5 turbo, 150 cavalos, 21.4 kg de torque. E ele perdeu o câmbio de dupla embreagem e ganhou o CVT de 9 velocidades. Então, jogou um motor novo, um outro câmbio e tirou alguns equipamentos. Então, vamos lá. Essa versão Sport ela perdeu teto solar panorâmico, câmera 360 graus e alguns recursos de assistência de direção que você tem ali, tipo frenagem automática, alerta de permanência em faixa e o alerta de ponto cego. Mas manteve muita coisa, né? Manteve a multimídia de 10.25 polegadas, painel digital de 12.3 polegadas, rodas de 18 polegadas, tem carregador solar por indução, tem câmera de ré, tem freio de estacionamento eletrônico. Isso tudo se mantém, né? Nenhum carro de 134.990 no preço público. Para você que é PCD, tem isenção de IPI nesse carro, tá? Você vai ter um desconto aqui de uns 9 mil reais, tá? Então o carro vai sair para você por 125.361. Sem dúvidas, é um carro que vem para pegar um perfil de cliente que tava entre comprar, por exemplo, um T-Cross, mas não tinha dinheiro suficiente para um Compass. O cara que tava entre comprar um Fiat Pulse, um Jeep Renegade ou um Corolla Cross, mas ele tava no meio termo, sabe? Até tem o dinheiro pro Fastback, mas ele quer esperar um pouco para pegar o Corolla Cross. Então ele tava nesse meio termo. Chega o Tiggo 7X aqui e cai exatamente nessa linha que ficou no meio, né, que tava vazia, é, né? Que você para pular, por exemplo, de um Fastback para um Compass, a diferença era gigantesca. Cai aqui o Tiggo 7
né, nesse meio termo aqui para tentar captar esse pessoal. Então o Tiggo 7X Sport ele vem atendendo essa demanda. Lembrando, o modelo tem um porta-malas de 525 litros, SUV médio, 5 anos de garantia. Então, se você pensa em comprar, você sabe que você vai precisar ficar aí no mínimo 3 anos com esse carro, né? Se você usar a isenção de IPI. Então, os 5 anos aqui são bem suficientes. E fica muito claro para a gente aqui, né, pessoal, como que o teto de ICMS ele é defasado, né? Se você precisa de um SUV médio, você literalmente não consegue usar a isenção de ICMS, né? Você tem aqui, você viu, né? R$ 9.000 de desconto só usando a isenção. Eu não sei não, tá? Não sei como funciona na Caoa, sendo sincero. Mas tem montadoras por aí que, se você sentar para negociar, você tira esse carro com muito mais desconto que 9 mil, tá? E eu falo isso porque eu não sei qual é o número de vendas do Tiggo 7. De repente o número de vendas é baixo. E, meu, os caras querem fechar negócio. Ah, me vê 15 mil de desconto aí, chora, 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 às vezes consegue. Não sei, tá? Tô supondo, não, realmente não conheço negociação com esse carro. Mas assim, a isenção de IPI, por muitas das vezes, ela sozinha não se sustenta, né? Você vai ficar preso num carro por 3 anos. Às vezes você indo na concessionária consegue esses 9 mil de desconto aqui e não fica preso no modelo, tá? Então, só te dando uma visão de como, por muitas das vezes, somente a isenção de IPI ela é inútil, tá? Literalmente inútil. Faça o teste, se dirija até uma concessionária e pega esses modelos que fogem do teto de 120 mil reais e dá uma canelada. Ah, o carro é 140? Não, eu levo por 130. O cara fala, ah, você leva por 130? Você leva na cor preta? Na cor preta eu consigo por 129, 128 e começa a negociação, entendeu? Às vezes tem uma cor lá que tá encalhada, não sai. Meu, o cara joga o preço lá embaixo e vende. Às vezes o número de vendas tá baixo. O cara quer vender, quer bater meta, né? Então, fica esse feedback, pessoal. Esses carros acima do teto, muitas das vezes você consegue um desconto bem melhor sem precisar usar a isenção, tá? Então, fica aí até, né? Não que eu acho que adiante muito, mas uma crítica aí, né, para esse teto. E que atrapalha demais, né, do ICMS aí, realmente defasado. Bom, e toda vez que uma montadora abaixa o valor dos seus carros, isso ajuda a gente, né? Porque imagina, se os concorrentes não seguirem essa mesma linha de redução, eles acabam perdendo uma certa fatia do mercado. Afinal, o modelo que está concorrendo com eles fica muito mais competitivo financeiramente falando. Então, espero que a gente também tenha boas notícias aí referente ao preço dos concorrentes do Tiggo 7, né? Esse carro vai chegar na concessionária depois da metade de março, tá? Nessa versão aí Sport. E aí a gente pode conferir essa versão em mais detalhes, ter fotos específicas dela para apresentar para vocês, tá? Mas é isso aí. A gente se vê novamente amanhã, pessoal. Até mais, e fica esse feedback aí para vocês de negociação para esses carros acima dos 120 mil reais. Antes de falar qualquer coisa de isenção, quando a gente está falando desses carros que fogem do teto ICMS, tente dar uma canelada em negociação e tente mais de uma concessionária, tá? Por muitas das vezes vocês vão conseguir sucesso numa negociação melhor do que comprar o um carro com a isenção de IPI. Tamo junto.